Olá, amigos do meu canal no YouTube, eu sou o professor Demóclis Rocha e neste vídeo apresentarei uma divisão. 600 dividido por 24, quanto que dá? Amigos, antes da gente continuar, já deixa aquele like para apoiar o nosso canal. Galera, 600 é o dividendo, o valor que será dividido em partes iguais. 24 é o divisor, ele me diz que eu dividirei os 600 em 24 partes iguais. É importante que a gente conheça a tabuada do divisor. Talvez você diga, professor, não conheço de cor a tabuada do 24. Mas você sabe que 0 vezes 24 dá 0, porque é nenhuma vez 24. E uma vez 24, claro, vai dar 24, ok? Professor, mas mesmo assim eu não sei quanto é 9 vezes 24. Calma, vamos apresentar apenas aqueles resultados que serão necessários. Se for necessário, a gente faz alguns testes para poder identificar. Observe, olhamos para este 6. Como 6 é menor que 24, ainda não começamos. Pegamos mais um algarismo, forma-se o número 60. Com o 60 já dá para começar, professor, porque ele é maior do que 24. Ok. Qual é o número de 0 a 9, que vezes 24 dá pertinho de 60 sem passar? Professor, não sei, não fiz a tabuada. Bom, vamos fazer então um teste aqui. Vamos fazer a continha. 2 vezes 24. 2 vezes 24. Eu estou fazendo aqui com outro tipo de caneta para poder aproveitar melhor o espaço, né? Você sabe que 2 vezes 4 é 8 e você sabe que 2 vezes 2 é 4. Então, 2 vezes 24, quanto que dá? Dá 48. Professor, esse aí já está pertinho de 60. Será que 3 vezes 24 vai passar? Vamos fazer o teste, vamos calcular agora aqui, 3 vezes 24, quanto que vai dar? Será que vai passar de 60? Eu acho que passa de 60. Professor, não sei, então vamos ver. Quanto que dá 3 vezes 4? Dá 12, fica 2 e vai 1. 3 vezes 2 é 6, com mais 1 dá 7. Então, professor, 3 vezes 24 dá 72. Muito bem. Perceba que 3 vezes 24 já passa de 60, pois dá 72. Professor, então o número de 0 a 9, que vezes 24 dá pertinho de 60 sem passar, vai ser o 2. Muito bem, escrevo 2 no quociente. 2 vezes 24, a gente viu, dá 48. Escrevo 48 abaixo do 60 e realizo uma subtração. Professor, não sei quanto que dá. Vamos fazer completando, então. 48, põe mais 2, chega em 50. Põe mais 10, chega em 60. Então, a gente colocou mais 2 e mais 10, então 12. 48 para 60, faltam 12 unidades. 60 menos 48 dá 12, até porque 48 mais 12 dá 60. Professor, mas eu prefiro fazer pedindo emprestado. Eu posso? Claro que pode. Eu não faço pedindo emprestado aqui porque eu não quero riscar aqui os 60, entendeu? Então, eu prefiro fazer completando. 48 põe mais 2, chega em 50. 50 põe mais 10, chega em 60. Então, põe mais 2, põe mais 10. Eu coloquei mais 12. Ah, professor, entendi. 48 mais 12 é 60. Então, 60 menos 48 é 12. Exatamente. Depois de uma subtração, a gente baixa o algarismo que vem em seguida, professor. Então, vai ficar aqui o zero. E então, vai se formar qual número? 120. Professor, então eu tenho que fazer a pergunta. Qual o número de 0 a 9 que vezes 24 dá pertinho de 120 sem passar? Professor, já sei que não vai ser nem o 0, nem o 1, nem o 2, nem o 3, né? Porque é muito pouco aqui. Eu quero que chegue pertinho de 120 sem passar. Professor, será que vai ser o 4 ou será que vai ser o 5? Bom, como você não sabe, a gente pode fazer testes. Vamos fazer aqui, ó. 4 vezes 24 para ver quanto que dá. 4 vezes 24. 4 vezes 4 é 16, fica 6 e vai 1. 4 vezes 2 é 8, mais 1 dá 9. Professor, 4 vezes 24 deu 96. Professor, já está até perto, né? Mas será que 5 vezes 24 não chega mais perto ainda? Professor, temos que testar. Então, vamos testar. Vamos fazer aqui 5 vezes 24. Quanto que vai dar? Bom, professor, eu acho que vai ser o ideal. Vamos ver. 5 vezes 4 é 20, fica 0 e vai 2. 5 vezes 2 é 10, com mais 2 dá 12. Professor, olha que legal, deu 120. 5 vezes 24 deu exatamente 120.
Então, a gente vai ficar com 5 no quociente, professor, porque pode dar igual, só não pode passar. 5 vezes 24 é 120, escrevo 120 bem aqui e realizo uma subtração. Agora não vai sobrar mais nada, né, professor? Você tem razão, porque 120 tira 120, não sobra nada, isto é, zero. Acabou a divisão. Podemos até dizer que 600 dividido em 24 partes iguais, cada parte vale 25 e não há sobra. Não sobrou nada, é uma divisão exata. Se você gostou, clique em gostei, deixe um comentário com uma carinha sorrindo se você entendeu tudo direitinho. Professor, eu gostei porque eu nem precisei fazer a tabuada toda do 24. Muito bem, então você entendeu que nem sempre eu preciso fazer a tabuada toda para poder fazer a divisão. Isso é ótimo. Ficamos por aqui, um abraço e até a próxima. Tchau!